É a fogueira, filho. Na advertência pra poder vir trabalhar. Tá quente? Ele falou, vou ficar de olho em você. Tá soprando fogo? Isaac. Parabéns pra você, vencedora da querida e Aí você pode perceber. Tá aparecendo, caralho. Parabéns pra você. Parabéns. Pra isso daí o cartão não vincula só o serviço.